Vamos lá enfrentar o chefão. É agressivo ele tá. Pegando cacete. Segunda tentativa, gente. Na primeira, eu morri quando faltava menos de 5% da vida dele. Tu acredita? Tu acredita que na primeira tentativa voltou 5% mais ou menos? Só isso aqui de vida eu morri. Tu acredita? Agora, na minha segunda tentativa, eu peguei ele cacete, brother. Putz grila, meu irmão. Pesadelo eliminado. Troféu. Uma de leite mergo. É que põe negócio desse, rapaz. Segunda tentativa aqui, gente. Bom, agora vai dar pra terminar o jogo, né? Tem três finais. O que é que eu tô pensando em fazer? Gravar os três finais, fazer o backup no pendrive. Tô pensando em fazer os três finais. Olha só, tá tudo em chamas. Tudo em chamas.
Bom, de qualquer forma, tá tudo bem. Gente, obrigado por assistir. Espero que você comente, que você goste. Até o próximo vídeo, que é o final número 1. Tem que fazer backup no pendrive, só lembrando. Se você quiser pegar os três sinais, fazer backup no pendrive. Eu vou tentar agora. O final número 1 é fácil, chegar lá e se submeter. O final número 2 tem um chefe e o final número 3 tem dois chefes. Obrigado por assistir, até o próximo vídeo.